Copom Bipe Motos. Prossiga. Copom Bipe Motos iniciando o serviço pela área da primeira companhia, em que a PQR é revista de rede, QSL. QSL, bom patrulhamento aos senhores. TKS. Aproveitando o QTC, equipe de BAEP 161, iniciando o patrulhamento pela região da 1ª para a 2ª CSL, que é a PQRV total da rede, TKS. Bom patrulhamento, senhores. Ah, lá atrás, tipo, você é atrás. Positivo, só pra ciência. Boa tarde, senhores. Fala, senhores. Opa. Então, tava empreendendo fuga da equipe aí, parece que perdeu o controle da motocicleta e caiu aqui. É, acabou batendo em um desses divisas aqui, ó, das duas pistas, e acabou colidindo e caindo pro lado de cá. Acionou resgate aí? Ou no, tá, sem tá SAMU. Tá new. Sem SAMU. Então. Qual foi o seu procedimento, comando? Só guarda pelo local mesmo. Sem novidade. Verificou se tem alguma coisa lá? No indivíduo eu não fiz a vistoria ainda. Pode verificar os bolsos dele, ver se tá armado aí. Beleza. Ô, comando. Valeu, viu? Essa moto aqui, é aquela moto que nós trombamos. Borragem, sabe? Aquela que tá abandonada lá, quebrada? Sei, sei. É a mesma? Mesmo placamento. Mesmo placamento. Excelente. Mesmo coloração, mesmo modelo da moto. 8 pacotinhos. Perfeito. Eita. Do jeito que ele tava em alta velocidade, comandos. Se o resgate não vinha a tempo, eu não sei não. Não tem muita coisa pra gente fazer, então não. Pegou tudo? Só guarda pelo local mesmo, então. Positivo. Reforça as características, unidade. S1000,
dois indivíduos, uma mulher e um homem. A última QTH foi na última QRU, foi na 23 de maio, Popó. 23 de maio, estamos subindo em estacionamento vermelho. Talvez eles possam estar escondidos por aqui. Vai, mano, capacete. Tá armado aí, filho? Sim, positivo. Você é policial? Positivo, sou Mike. Qual que é a? É, soldado segunda classe, Neymar Júnior. Maravilha, tá com a Glock, 50 munições aqui. Tá com documentação aí, soldado? Sim, o documento tá aqui, pode pegar. Nem pensa que é armamento, não pode falar do maluco. Pô, binótico, pô. Pega o documento aí, pega o documento aí. O mesmo aí é uma R... 1200 sentido banco, SL, Banco Central. Tá te buscando aqui, viu? Final da placa aí é quarto, é terceiro, isso. O sexto, QCL. Peço perdão aí pela velocidade aí, viu? Cupom, tá na mão. Positivo. Qual que é a unidade? Tá na rede aí, senhores. Alameda Rocha Azevedo. Ô, policial, posso beber água? Bebida tá na mão. Eu tô como um militar aqui. Pode estar liberado, hein? Legal, senhores. É um bom serviço aí. Legal. Desce do carro aí, filho. Copom, Pinote. Avenida 9 de Julho, Copom. Veículo, possivelmente dois indivíduos armados, Copom. Viatura de Bahia, primeiro, sexto, primeiro, em QTI, a TR1. Coletando próximo ao estacionamento vermelho. Pegou a rodovia, marginal Tietê. Sentido QTA. Marginal Pinheiros, no próximo estacionamento vermelho. Jardim América, Copom. Hospital abandonado, passando por dentro. Próxima joalheria. Veículo aparentemente BMW. Preto, com verde, positivo. Coletando ainda a próxima joalheria.
Bom ser, candidato. Bairro da Lapa, Copom. Pô, só pra informe, esse carro que tá no pinote aí tá armado, que sério. Tô estilo. Próximo ao pier, Copom. Campos de golfe. Descendo a Rio Branco, Copom. Próximo geleria novamente. Subindo mansão. Por becos nas mansões. Mansões. Pelo bairro Jardins, Copom. Ainda pelo bairro Jardins. Em cima do Banco Central. Vai passar pela porta do Banco Central, descendo. Subiu na Avenida do Banco Central. Próximo ao cassino. Novamente retornando ao Banco Central. QAP Copom, polícia rodoviária entrando em patrulhamento. Qualquer QRU, QRA. Rede em X, Copom. Bairro Jardins novamente, Copom. Vai passar na porta do bar Tequila lá. Toma minha moto. Os caras. Pô, tem mais informe aí do QTH do Pinote? Perca de visual. Quer ser, qual que era a característica do veículo, pô? Uma BMW na coloração preta com verde positivo. Aparentemente dois indivíduos. Cara. Como é que é? Pô, tem um cidadão aqui no UPA, tá armado, tô de preto, QCL. Vamos lá, vamos lá. Brevidade, Copom, brevidade. Viatura de Baep, primeiro, sexto, primeiro, ninguém tem. Na garagem. Viu arma, Steve? Tô de preto, cara. Tô de preto. De máscara preta. Vem entrar no carro. Entrou um carro azul. Calma. Carro azul, Copom. Tá no carro azul. Olha o local do carro azul, Copom. A rua já com pêssego. QCL. Qual a característica do veículo que ele adentrou? Um veículo... Desculpa, é um veículo azul, QCL. Copom, um baleado. Copom, um baleado.
uniforme. Próximo ao estágio. Cupom, polícia da viária se deslocando ao local. Próximo ao estágio, cupom. Positivo, positivo, tá na mão. Comandante Aguiar tá aqui, take, senhoras e senhores. Forma maior do local aí, cupom. Por enquanto, aparentemente, Neil, apenas um indivíduo no interior do veículo. Jogou pra cima aí, foi baleado, positivo. Um indivíduo de preto, mascarado preto, uma Juliette verde, positivo. Sem novidade, cupom. Calma que TH aí, cupom. TH na rede. É isso aí mesmo, é isso aí mesmo, tava mesmo. Armado aí. Pô, é show de bola. Mesmo. Padrão. Eu vi o veículo vindo, eu só tava vendo o vulto dele lá na frente. Eu vim acompanhando, acompanhando, aí eu vi que não era azul. Olha lá, olha lá, olha lá, o outro carro lá passando pra cima lá, olha ali uma viatura. Cautela, cautela. Ah, é uma viatura, é uma viatura, é uma viatura. Eu vi que ele... Mike, ele viu azul o carro, mano, onde que tá azul isso aqui? Por isso que eu... Foi o reflexo do sol, foi o Por isso do que sol. Eu peguei e fiquei meio, pô, como assim? Aí eu parei na frente dele, ele já deu um disparo, só que não me acertou. Aí ele, quando ele desceu do veículo, ele tomou um. Foi, eu vi ele lá em cima do... Lá em cima do... Naquela parte superior da montanha do HP, tá entendendo? Ah, sim. Pois ele é, então, assim que você começou a disparar nele, eu dei a volta. Aí eu comecei eu só a ver vultos na do Cepal veículo. Aqui, vou entrar no Cepal. Ele mirou na gente, lá dentro do HP ainda, tá entendendo? Nossa. Quando ele mirou na guarnição, eu desembarquei a viatura e pipoquei ele. Porta-mala de tente, tem um colete lá, ó. Excelente. Ah, boa tarde, senhores. Boa tarde. Boa tarde, tenente. Qual a situação, comando? Cupom, alguma esse indivíduo que tava armado lá pela... Tava armado lá pelo HP. Eu comecei a ver, eu vi ele se evadindo do local, cheguei pelo local aqui. Na hora que eu tomei a frente dele, ele efetuou um disparo, porém aparentemente não me acertou. Ele pegou e desceu do veículo. Quando ele desceu do veículo, eu consegui acertar um disparo na cabeça dele. Excelente. Uma diferença de azul pra...